nos cabe falar sobre a última parte do capítulo 5 do livro No Mundo Maior, do André Luiz, psicografado pelo Chico, que tem o título O Poder do Amor. Eu estudei esse capítulo inteiro, como eu tenho lido o livro, e quando me deparei com essa última parte, eu comecei a relembrar o início de quando chegou a irmã Cipriana ali, que com aquela luz resplandecente causou verdadeiro êxtase a todos que estavam ali, que tinham olhos de ver, porque nem todos que estavam conseguiam ver, né? Tanto que André Luiz, no começo, ou no capítulo anterior, já nos diz que ele se sentia como que ajoelhado em respeito a tanta beleza e que os olhos de Cipriana tinham um brilho meigo e enternecedor. Eu acredito piamente que nós não temos palavras aqui no nosso vocabulário para descrever como que era a beleza, a luz desse espírito. E eu vi como que se ele viesse realmente representando o que é realmente o poder do amor, que é o nosso capítulo, O Poder do Amor. No início do capítulo, Cipriana já nos dá um grande conselho, quando nos diz que faz uma pergunta a Coderário dizendo o seguinte: como atingiríamos o fim sem passar pelo princípio? Isso me fez pensar bastante sobre a minha existência aqui nesse plano. Eu acho que a todos nós devemos pensar sobre isso. Porque quando um problema chega, a gente nunca pensa no porquê que ele veio, ou qual foi o início. A gente só pensa nele no momento. Então, como nós podemos atingir o fim sem pensar no início? Então, é uma lição que ela já nos traz. E depois Calderaro também nos ensina que o conhecimento pode pouco, comparando com o muito que o amor pode sempre. Olha, esse problema que nos chegou, se a gente não pensar nele com amor, vai ser muito mais difícil a sua solução ou resolvê-lo. Então, é outra lição que este capítulo nos deixa, né? Quando a gente pensar em qualquer situação, vamos tentar pensar com amor, porque o amor pode sempre. Notamos no finalzinho já que a irmã Cipriana não foi ali por acaso e nem foi para perder. Ela foi para vencer os problemas, ela foi para resolver. E além disso, ela foi para nos dar grandes lições. Cada vez que você vê o que ela fez, como ela fez e por que ela fez, nos traz uma lição muito grande para a nossa vida, para a nossa existência, para o nosso aprendizado. Seguindo o capítulo, ela ouvindo o verdugo Camilo, ela observa: quem de nós, meu amigo, poderá aprender toda a significação do sofrimento? Indagas a razão por que permitiu o Senhor atravessasse tão dura prova? Não será o mesmo que interrogar o oleiro pelos motivos que o compele a cozinhar o delicado vaso em calor ardente? Ou inquirir o artista os propósitos que o levam a martelar a pedra bruta para a obra-prima de estatuária? Isso também vem dizer a nós. Eu, cada frase que eu via dela, eu via uma lição nova para nós
pequenos aprendizes da vida. Não é? A gente fica aqui pensando, às vezes a gente acha mais fácil censurar, mais fácil criticar, mais fácil achar soluções para os outros do que a gente parar e pensar por que da gente, por que na gente, por que estamos, por que fazemos, não é? Tentando, Camilo, a dor expande a vida, o sacrifício liberta. Ela diz, o martírio é problema de origem divina. Tentando solvê-lo, pode o espírito elevar-se aos píncaros resplandecente ou precipitar-se em abismo tenebroso. Porque muitos retiram do sofrimento o óleo da paciência, com que acendem a luz para vencer as próprias trevas. Olha outra lição para nós. Retirarmos do sofrimento a luz da paciência. A gente, quando está sofrendo, a última coisa que a gente lembra é ter paciência, não é? Mas é a primeira lição que a gente tem que ter. Porque a luz acende vencer as próprias trevas. Ao passo que outros deles extraem pedras e espinhos de revolta com que se despenham na sombra dos precipícios. Para nós, né? Se a gente não tiver calma, tranquilidade, paciência e amor para começarmos a ver os nossos problemas desta forma, nós vamos se despencar em precipícios de sofrimento. Notando que o desventurado chorava amargamente, Cipriana continuou, depois de breve silêncio. Chora, desabafa-te. O pranto de compulsão tem miraculoso poder sobre a alma ferida. Calou-se a emissora por minutos, seus olhos muito lúcidos pareciam agora vaguear em paisagens distantes. Nós, quando nós choramos, nós achamos que nós estamos... O sofrimento está maior. E ela diz que o sofrimento, as lágrimas, o desabafo tem miraculoso poder sobre a alma ferida. Olha que interessante. A gente sempre acha que, porque eu estou chorando, porque eu estou sofrendo, porque eu estou... Calma. Vamos ter paciência? Vamos chorar, sim. Chorar não faz mal, não. Chorar faz bem. Né? Calou-se a emissária por minutos, seus olhos muito lúcidos pareciam agora vaguear em paisagens distantes. Recolheu Camilo quase maquinalmente nos braços, conservando os contendores aconchegados ao peito, qual se for a mãe comum. Qual se for a mãe comum? Eu, como mãe, e tantas mães que vejo aqui, a gente é dotado de um amor diferenciado, eu acho, sabe? Que a gente, talvez pela felicidade de ter carregado o filho no ventre, pela felicidade de ter dado a luz a ele, nós temos um amor mais intrínseco, mais poderoso, mais gentil. E ela, com aquela luz que ela tinha, que ela tem, com aquele amor, ela segura aquele ser como uma mãe comum, como se fora uma de nós. Agora vem a grande lição. E que nós, penso eu, que muitas vezes não paramos para analisar os nossos problemas. Quando a gente tem um problema, a gente não para para pensar por que é que está acontecendo isso aqui. Por que é que eu levei esse tombo e machuquei a coluna? Qual a razão?
Será que é por desleixo? Será que é por acaso? Alguma coisa acontece por acaso? Nada acontece por acaso. Será que não é uma grande lição que eu tenho que levar, que eu tenho que aprender? Quando aparece um problema, vamos lembrar de Cipriana e vamos pensar, olha, qual que é a razão disso daqui? Por que isso aqui? Talvez não esteja aqui, nesta vida presente, nesta encarnação. Será que eu não estou trazendo de outros lá? Será que é sem razão? Tem razão de ser, nada acontece por acaso, não é? Então eu acho que isso aí, para mim, me serviu como uma grande lição. E eu acho que é uma grande lição a todos nós, que devemos aproveitar para aprender. Transcorrido alguns tempos, dirigiu carinhoso olhar ao algoz de Pedro e prosseguiu. Comentas o mal que te feriu, invocas a providência com expressão desrespeitosa? Ó, meu filho, cala o dom de falar quando não puderes servir o bem. Vivi igualmente na terra e não padeci quanto devia, considerando o tesouro da iluminação espiritual que recebi do céu pela dor. Cala quando não podes falar o bem. Outra lição para nós, não é? Se a gente não puder servir ao bem, vamos ficar quietinho, vamos fechar a boca. Essa eu aprendi assim, padecendo, né? Aí ela nos conta. Vivi igualmente na terra e não padeci quanto devia, considerando o tesouro da iluminação espiritual que recebi do céu pela dor. Perdi meus sonhos, meu esposo, meus filhos. O Senhor me deu, o Senhor me retomou. Meus dois rapazes foram assassinados numa guerra civil, em nome de princípios legais. Minhas duas filhas, seduzidas pelo fascínio do prazer e do ouro, escarneceram de minhas esperanças e permanecem em esferas sombrias, emaranhadas em perigos, perigosas ilusões. O esposo era o único amigo que me restava. Entretanto, quando a lepra cometeu minha carne, abandonou-me também empolgado por horrível horror. Já imaginaram alguém que passou por tudo isso? E hoje ter essa luz maravilhosa, esse poder do amor? E nós? O que nós estamos passando nesta encarnação? Que não estamos aprendendo mais e mais? Cipriana nos traz as lições, chamando-nos para acordarmos para a nossa realidade atual. Desprezaram-me todas as afeições, fugir os favores do mundo, contudo, enquanto me achava relegada ao extremo desamparo dos que me eram caros, rebustecia-se dentro de mim o cântico de esperança. Minha alma glorificava o Senhor da vida triunfante. Concedera-me Ele um dia todas as graças de saúde da mocidade, retomando em seguida esses bens que eu guardava por empréstimo. Privou-me dos entes queridos, desfez-me o equilíbrio orgânico, enviou-me a fome e a dor. No entanto, quando minha solidão se fez amarga e completa, minha fé elevou-se mais clara e mais viva. Que necessitava
custava eu, mulher miserável, se não padecer para santificar a esperança? Que não precisarei ainda para lograr o acesso às fontes superiores? Quem somos nós, se não vaidosos vermes, com inteligência mal aplicada, aos quais se tem de mil modos manifestado a misericórdia infinita, mas em vão? Olha, essa descrição me calou. Eu fiquei sem voz, paradinha assim, ó, e minha cabeça voou para infinitos lugares. Minhas lágrimas correram e eu levei uma prece a Cipriana e a André por nos trazer essa descrição. É de uma beleza infinita. É uma lição que nós devemos ler isso aqui 10, 20, mil vezes, se necessário, para a gente aprender. Foi a vez de Camila ajoelhar-se. Do tórax de Cipriana partia radioso feixe de luz que lhe atravessava o coração, qual lança veloz de luar cristalino. O infeliz, ajoelhado agora, beijava-lhe a mão num transporte comovente de gratidão, molhando-a de lágrimas. Que privilégio que ele teve, não? De poder estar à frente desse espírito. Sim, disse ele, chorando, não me falarias desta maneira se não me amasse. Não são vossas palavras que me convencem, senão o vosso sentimento que me transmuda. E como acontecera Pedro, gritou também, Mãe do Céu, libertar-me das minhas próprias paixões, desfechar as algemas que eu mesmo forjei. Quero fugir de minhas sinistras recordações, quero partir, esquecer, empenhar-me na luta regeneradora, recomeçando a trabalhar. Cipriana confiou doente a Calderaro, cujo veículo denso descansava no hospital próximo, e como num triunfante sorriso de ternura materna, enlaçou o ex-perseguidor murmurando, abençoado seja tu que ouviste o apelo do perdão redentor. Que o Pai te abençoe para sempre. Vamos. A Previdência oferece trabalho regenerativo a todos nós. Olha, a Previdência oferece trabalho regenerativo a todos nós. Oferece a mim, oferece a você, a você, a você. Nós estamos aqui tentando aprender, nós estamos aqui estudando, temos a felicidade de termos um livro desse, de estudarmos, de aprender, temos a oportunidade de receber esse auxílio. Gente, isso é bom demais, isso é uma graça bendita. Isso é um motivo de alegria para nós podermos agradecer ao nosso Pai Celestial essa grande oportunidade. Esse livrinho aqui parece tão simples, nos traz tão grandes exemplos, tão grandes lições, que nós temos que persistir, nós temos que correr atrás, nós temos que aprender, porque ela oferece a todos, a Providência oferece a todos. Nós não somos privilegiados, dizem que não, eu acho que eu sou. Nós temos um privilégio de estarmos aqui, mas nós temos essa felicidade, vamos usufruí-la.
Abraçou a figura repulsiva do ex-verdugo, aconchegou-se o coração e aproximou-se dos que ali estavam, dirigindo-lhes a palavra gentilmente. Irmãos, agradeço-lhe o concurso fraterno. Nosso amigo sofredor seguirá em nossa companhia. Espero localizá-los em terreno de ativa restauração. E antes de despedir-se, notificou a Calderaro: irmão, aguardo-lhe a colaboração já à noite em favor de Cândida, que deve regressar ao nosso lado amanhã em definitivo. Precisamos salvá-lhe da loucura total da filha. Isso aí já é outro problema que vai ser tratado em outro capítulo. Retirou-se a mensageira, conduzido o transviado como se fora precioso fardo, enquanto nova luz se desalbava o espírito. O assistente tocou o ombro de André e falou: o coração que ama está cheio de poder renovador. Certa feita, disse Jesus que existem demônios somente suscetíveis de regeneração pelo jejum e pela prece. Às vezes, André, como neste caso, o conhecimento não basta. Há que ser o homem animado da força divina que flui do jejum pela renúncia e da luz da oração que nasce do amor universal. Outra historinha que dá para a gente pensar bastante, não é? Se Calderaro nos diz que Jesus disse que existe demônios somente suscetíveis de regeneração, quer dizer, todos nós temos condição de se salvar. Todos nós temos condições de progredirmos, não é? Pelo jejum e pela prece. Jejum do quê? Jejum de maldizer, jejum de instintos ruins, jejum de mal palavra, jejum de maus atos, não é? E pela prece, através de agradecermos. André e Calderaro se dispuseram a conduzir o enfermo à casa de saúde, quando a dona da casa assomou a sala em traje de sair e disse aos filhos: preparem-se, filhinhos, visitaremos o papai dentro de pouco. Transportaram Pedro ao leito, dispensando-lhe os cuidados possíveis. Em breve, despertava a sorrir, melhorando, quase feliz. Chegou a enfermeira, demonstrando um novo brilho no olhar. Não sentia mais a dor persistente no peito. Algo refletia ele. Expugira-lhe de negrores a cabeça, como a chuva benéfica lava e clareia um céu de chumbo. Decorrido algum tempo, a esposa e os filhinhos penetraram no aposento, partilhando-lhe o bem-estar. Contou-lhes Pedro, chorando de júbilo, que tiveram um sonho iluminado. Assegurava ter sido visitado a Mãe Santíssima, que lhe estendera as divinas mãos transbordantes de luz. A esposa, ouvindo, verteu copioso pranto de alegria e reconhecimento. Ela que já tinha um grau a mais de entendimento, de fé, não é? Nessa hora ela se sente transbordar de alegria. E Guilherme, o filho menor, pequenino, cheio de fé, tomou-lhe a destra paterna, beijando-lhe com filial afeição e agradecimento a Deus. Sensibilizado, André Luiz acompanha a cena íntima em que a família reencontra a paz. E recordando Cipriana, com sua milagrosa atuação salvadora, compreende que a mulher, santificada pelo sofrimento, se converte em portadora do divino amor maternal, que intervém no mundo para enobrecer o sentimento das criaturas. Esse amor está dentro de nós. Vamos acordá-lo, não é? Vamos
ter fé, vamos acreditar. Porque assim como Cipriana venceu todos esses percalços, todas essas tristezas, todos esses sofrimentos, nós também teremos condições. Assim termina o capítulo. Próximo nos trará mais lições. Vamos continuar estudando e que Jesus nos abençoe.